invisível que a sua do nada tem mais o pai, suco da Yavana. Já me vite da Yautka Glass, na minha casa caia e do Patmani. Viro que a escura do Kami, na Fairmine, Vietmo e Luina mais a live. A pista é a volta que cleve e sentai. 4, 2, 3, go.